Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Vicente Guimarães, bem-vindos ao meu canal no YouTube. Esse é mais um vídeo da série Resultados Trimestrais. Vou falar sobre a Croton. Pessoal, um aviso muito importante: o conteúdo desse vídeo é meramente educacional, não representa sugestão de compra ou venda do ativo citado. Vamos aos destaques da Croton. Você conhece a Croton Educacional? É a maior empresa de ensino superior do Brasil e também uma das maiores do mundo. Essas aí ao lado são algumas das marcas da empresa, tá bom? Você deve conhecer alguma delas aí na sua cidade, provavelmente. A empresa possui 128 campus universitários em 88 cidades do Brasil. Quanto aos centros de ensino, ela possui 1.210 centros acreditados pelo MEC, em 957 municípios, 36% do market share. Seja uma empresa bem grande, né? Destaques positivos: aquisição da Somos Educação com emissão de debêntures no valor de 5,5 bilhões. Então, a Somos Educação é uma empresa que vem agregar bastante aí aos resultados da empresa. Se bem que alguns analistas ficaram um pouco receosos com esse aumento aí da dívida gerado pela emissão de debêntures. Outro destaque positivo é a consolidação do plano de negócios de crescimento orgânico, ou seja, de unidades próprias da empresa. Tá? Então, mais 6 unidades foram abertas em 2017, mais 25 unidades é o plano agora em 2018, em 2019 até o primeiro semestre, mais 30 unidades, chegando aí a 173 unidades próprias. Outro destaque é o resultado positivo das novas unidades abertas, um aumento de receita de 38%, um aumento da captação de alunos de 24%, e uma redução dos custos de 16%, tá? Então aí a empresa obtendo bons resultados nas suas novas unidades. O que acontece é que as novas unidades, quando ela começa a funcionar, né, e começa a gerar receita, os custos fixos de abertura, de construção, ou seja, todo aquele custo inicial para abrir aquela unidade, ele vai se diluindo. Então a tendência do custo é ir se reduzindo ao longo do tempo. Resultados da Croton. Antes de entrar nos resultados, queria te convidar a conhecer o meu site, vicenteguimarães.com, e a minha consultoria personalizada em investimentos. Você vai ter contato diretamente comigo pelo WhatsApp, e eu faço análise da sua carteira de investimentos e também temos reuniões online para direcionamento. Clique aqui no link da descrição e conheça um pouco mais desse meu serviço. Vamos então aos resultados, né? O impacto é na receita líquida, numa comparação trimestral, pegando o segundo trimestre de 2018 contra o segundo trimestre de 2017. Teve um aumento de 1%, tá? Ou seja, um aumento aí praticamente não impactou tanto, né, o resultado da empresa. 1% em um ano não é grande coisa. Esse aumento foi gerado principalmente pelo aumento de 1,3% nos cursos presenciais, tá? A receita de EAD, ou seja, que é ensino à distância, caiu 1,6%. E a educação básica foi o destaque aí, com crescimento de 12,2% na receita líquida, tá? Segundo a empresa, devido aí, à aquisição do Centro Educacional Leonardo da Vinci. Você pode ver a evolução do número de alunos da Croton, comparando aí, a base do primeiro trimestre de 2018 contra o segundo trimestre de 2018, ou seja, cerca de 3 meses, tá? A empresa perdeu 60 mil alunos. Então, nessa base de comparação, dentro do próprio ano de 2018, a gente pode considerar que é um número bem elevado, né? A principal causa foi a evasão de 57 mil pessoas, 57 mil alunos que desistiram do curso, tá? A principal evasão, segundo a empresa, foi a redução de alunos fiéis. E também outra causa foi o nível de desemprego. Ou seja, o aluno está desempregado, não consegue pagar as suas mensalidades e acaba desistindo do curso. Você pode ver o impacto no número de alunos fiéis, né? Aí, comparando o segundo trimestre de 2017 com o segundo trimestre de 2018, uma redução de 33%, ou seja, um terço. Um terço dos alunos fiéis desistiram do curso, tá? Isso significava aí 41% no segundo trimestre de 2017. Os alunos fiéis passaram a 30% no segundo trimestre de 2018. É uma redução bem acentuada
dos alunos do FIES, que é o financiamento estudantil do governo federal. Tá? Você pode ver também a evasão do ensino presencial, chegou a 5% no segundo trimestre de 2018, o maior nível, né, no, dos últimos 4 anos. Você comparar aí o segundo trimestre de 2015, 16, 17, 18, 5% foi o maior nível esses últimos 4 anos, no segundo trimestre. A evolução da evasão no EAD também é o mesmo raciocínio, 6,5%, também um nível alto, comparando aí com os outros períodos, tá, do segundo trimestre. Com esses fatores todos afetando a receita da empresa, né, o lucro líquido da Croton caiu 13% no comparativo anual, entre o segundo trimestre de 2018 e o segundo trimestre de 2017. Uma redução de 83 milhões no resultado. Ou seja, não é uma redução pequena, tá bom? A margem líquida ajustada caiu de 42% para 37%. Ainda é uma margem líquida muito alta, tá? Diga-se de passagem. Apesar da redução, né, 37% de margem líquida é muita coisa, tá, gente? Então a empresa continua sendo muito lucrativa. Um dos itens mais impactaram o lucro líquido da Croton foi o PCLD. Você sabe o que é PCLD? A empresa, quando tem valores a receber de clientes, né, ela tem uma taxa de inadimplência, ou seja, de clientes que não pagam essas contas. Pode ser contas, pode ser mensalidade, tá? Então tem um certo padrão de inadimplência que ela espera ter no futuro, tá bom? Então a empresa, ela faz uma provisão, ou seja, ela guarda um dinheiro como se ela tivesse fazendo uma poupança, tá? Porque pode acontecer o seguinte: imagina que ela estimou que ela vai ter uma inadimplência de 10%, tá? E se essa inadimplência for maior, for 20%, ela vai ficar no prejuízo, né? Ou pode ser também 30%, 40%. Então ela tem que estimar, né, um valor para, como se estivesse criando uma poupança de segurança. Então isso que é o PDD ou PCLD. É uma poupança que ela está fazendo para cobrir possíveis prejuízos com alunos que não pagam as suas mensalidades. Então, isso que é o PCLD, que é a provisão para crédito de liquidação duvidosa. Essa provisão entra como uma despesa, isso afeta o lucro, né? Porque uma parte da receita que iria virar lucro acaba virando essa provisão, ou seja, vira uma despesa, tá bom? Então, é uma prática muito comum nas empresas ter o PCLD. E segundo a empresa, por que que aumentou esse PCLD? Porque se percebe agora o maior risco, né, dos alunos não pagarem as suas mensalidades. Você tem uma redução de base de alunos FIES, você tem uma maior participação de alunos PEP, que é o parcelamento educacional privado, ou seja, pessoas que pegam crédito privado. A própria Croton tem um programa de crédito privado. Você tem um cenário econômico adverso, ou seja, mais pessoas desempregadas, mais pessoas perdendo emprego. Você tem o aumento das mensalidades em aberto, ou seja, tem mais pessoas, mais alunos que não estão pagando mensalidade, isso aumenta o risco, né, de você ter inadimplência, e você tem um maior volume de negociações com alunos, ou seja, mais alunos estão tentando negociar essa dívida. Então, tudo isso aumenta a percepção de risco, né? Um modelo de PCLD que é criado, ele leva essas questões todas em conta, e isso aumenta bastante o custo, né? O custo não, na verdade, é a despesa de PCLD, tá? Você pode ver que nesse comparativo anual, aumentou em 31 milhões, tá, o PCLD da empresa. Tá? Então, no segundo trimestre de 2018, chegou a 153 milhões. No segundo trimestre de 2017, era 122 milhões. Tá? Então, isso impacta muito o lucro da empresa. Então, o principal impacto foi esse. Outro impacto que teve também importante foi 18 milhões, foram despesas com vendas e marketing. Principalmente, segundo a empresa, associado às novas unidades que estão sendo abertas. Também despesas corporativas aumentaram em 6 milhões, tá bom? Principalmente despesas com pessoal, segundo a empresa também, né? Contratação de pessoal para as novas unidades. Teve também um aumento de 17 milhões com itens não recorrentes, principalmente com M&A e expansão, esses são os gastos com a expansão do negócio, e outros projetos também estão associados a isso, ou seja, 10 milhões com outros projetos. Outra coisa foi o resultado financeiro. Resultado financeiro que era positivo em 17 milhões no segundo trimestre de 2017 passou a positivo de 3 milhões e meio no segundo trimestre de 2018, ou seja, caiu 14 milhões
o resultado financeiro, principalmente aí pela redução dos juros sobre aplicações financeiras. A empresa conseguiu juros de 34 milhões em 2017, caiu para 17 milhões no segundo trimestre de 2018, ou seja, caiu aí quase 17 milhões os juros que ela recebia sobre aplicações financeiras. Impacto da queda da Selic, né? Então, soma tudo isso aí que eu falei, você entende e explica o impacto no lucro líquido da empresa, tá bom? Você é sócio da Croton ou gostaria de ser? Qual a sua opinião geral sobre a empresa e seus últimos resultados? Coloque aí nos comentários, isso vai ajudar as pessoas que estão querendo investir na empresa, estão querendo conhecer um pouco mais sobre a Croton Educacional, a tomar sua decisão. Vamos fomentar o debate aqui, vamos criar uma área de debate interessante para discutir a Croton Educacional. O que você achou do vídeo? O Puff disse que não passou de ano. Dê aí o seu joinha, gostou do vídeo? Não se esqueça de curtir. Se inscreva também no canal, ative as notificações para receber novidades e compartilhe o vídeo com seus amigos, nas suas redes sociais e naquele seu grupo do WhatsApp. Não se esqueça também de deixar o seu comentário, dúvida, sugestão, crítica. Eu me comprometo com você a responder o seu comentário, tá bom? Gente, muito obrigado pela audiência. Um abraço, até a próxima. Tchau, tchau.